Fala, rapaziada, um vídeo para mostrar para vocês os 10 jogadores mais caros da história do São Paulo, e não necessariamente os jogadores mais valiosos, mas os jogadores que o São Paulo comprou. E começando em décimo lugar, o Allan Kardec. O São Paulo contratou do Benfica na temporada 2014-2015 por 4,5 milhões de euros. O Allan Kardec acabou indo para um time chinês 2 anos depois por 5 milhões de euros. Ou seja, aí na conta final o São Paulo ainda acabou lucrando um quarquezinho com ele ali. Jogador que chegou a estar até em lista de seleção. Na nona posição, goleiro atual, não preciso dizer que fim levou, porque o fim levou dele é atual, ele é goleiro do São Paulo atual, Thiago Volpi, contratado do Querétaro, né, do México, por 4,5 milhões de euros, uma bela compra, mas o São Paulo estava com problemas de goleiro aí há algum tempo e por enquanto está dando conta, é um dos poucos aí que a torcida ainda salva. Em oitavo lugar, Tietê, também na mesma condição. Do goleiro Thiago Volpi, ainda está no elenco, é um dos jogadores do elenco atual do São Paulo, custou 5 milhões de euros em 2018-2019 junto ao Dínamo de Kiev. O Tietchan ainda não virou tudo que era para virar, mas ainda é titular do São Paulo nesse ano de 2020. Sétima posição, o Michael, zagueiro. Lembra do Michael, rapaz? Foi expulso absurdamente, injustamente no jogo da Libertadores contra o Atlético Nacional, contratado junto ao Porto em 2016-2017 por 5,75 milhões de euros. E o Michael foi vendido por 8 milhões de euros em 2017-2018 para o Galatasaray, ou seja, o jogador que além de jogar bem deu lucro. Sexta posição, Pablo, que também está no elenco atual. Olha quantos jogadores estão no elenco atual do São Paulo, entre os jogadores mais caros que o São Paulo comprou na vida. O São Paulo comprou do Atlético Paranaense por 6 milhões de euros nessa temporada ainda, né? Veio em 2019. E segue no time titular do São Paulo até agora. Na quinta posição, Lucas Prato. Ê, bunda gorda, esse aí a torcida do Flamengo adora. Porque, porra, deu um mole ali que podia ter resolvido a Libertadores para o River Plate. Custou 6,2 milhões junto ao Atlético Mineiro. Mas tem um porém aí. São Paulo comprou uma parte, parece que não pagou a outra, uma coisa meio complicada. E na venda, vendeu para o River Plate por 11,5. Mas nem todo o dinheiro foi para o São Paulo, enfim, tem uma questão aí. Quarta posição, a vinda de Luis Fabiano em 2010-2011 do Sevilla da Espanha por 7,6 milhões. E dessa vez, São Paulo não se deu tão bem financeiramente, não. Luis Fabiano foi embora depois para um time chinês sem custos. Né? Então o São Paulo não lucrou muito com o Luis Fabiano dessa vez. Na primeira lucrou 3 milhões de euros. E aí, a terceira posição, Ricardinho, uma das contratações mais bombásticas, porque o São Paulo tirou de um jogador rival, né? Tirou logo depois da Copa do Mundo, jogador do Corinthians, por 7,8 milhões de euros, uma baita contratação. Mas não deu muita coisa, não. Depois o São Paulo acabou vendendo por 2 milhões de euros pro Middlesbrough da Inglaterra, time que também levou o Juninho na época. Maldonado, olha aí, rapaz, segunda posição, Maldonado, a gente nem se lembra que o Maldonado foi um grande jogador, mas não chegou a ser um grande ídolo, né, um grande craque e tal. São Paulo pagou 8,5 milhões de euros em 1999 para 2000 no Maldonado, que foi embora pro Cruzeiro de graça. E aí o Luxemburgo fez, você sabe o que com ele, né? Jogou tudo aquilo ali, ganhou título, etc, etc. E o jogador mais caro que o São Paulo já comprou até hoje é o Paulo Henrique Ganso, que o São Paulo contratou por 9,1 milhões do Santos. E aí você pensa, nossa, mas que mico. Não, o São Paulo vendeu por 9 milhões e meio para o time do Sevilha. O São Paulo não levou prejuízo com o Ganso, não. Essas são as maiores compras do São Paulo, que não são tão altas, porque o São Paulo, afinal de contas, é um clube formador, um ótimo vendedor. E aí, surpreso com algum nome?